A transformação de moradores das zonas rurais de Itambacuri e Teoflotone em agentes de turismo foi destaque em uma exposição. O artesanato e a gastronomia do circuito franciscano são algumas riquezas culturais do Vale do Mucuri. E quem faz o percurso de mais de 40 quilômetros entre as duas cidades garante um passeio regenerador pela história da região, né? Aqui é a reportagem. O olhar atento aos movimentos da faca garante preparação de mais uma tira de bambu. Em pouco tempo, começa a montagem de peças para ornamentar os ambientes. Eliana recebeu o conhecimento da mãe e já passou para a filha. Quando a pessoa já traz o dom, porque tem vários lá, né? Os outros meus sobrinhos, o meu filho, tem outro filho também. Mas aí ele não aprendeu, mas ela já aprendeu com facilidade, não foi difícil. Filha da Eliana, Vanderléia fala das dificuldades para produzir material à base de bambu. Por isso, já mudou de profissão. Não é qualquer material. A escassez do material está grande. Devido a muitas queimadas, né, a gente já não tem mais encontrado material com tanta facilidade. Aí a gente acaba abandonando a profissão, porque eu até gosto muito. Adoro fazer o artesanato, só que quando chega na parte do material é um pouco complicado. Então, eu acho que, infelizmente, está acabando na minha geração, porque das mais novas, só eu que faço. No vai e vem da agulha com linha, Cristina produz artesanato. Em pouco tempo, surgem peças para decorar ambientes. Com a venda, Cristina reforça a renda familiar e cura problemas de saúde. Um crochê dá uma ajuda para você distrair, para você estar sempre movimentando, né? Ali, e é uma preocupação a menos, porque quando eu, por exemplo, eu pego para fazer, eu esqueço. Quero ficar o tempo inteiro praticando, o tempo todo, e minha atenção fica voltada, né, para isso. E também, como eu já aprendi, a gente vai aprendendo cada dia, cada ponto, cada coisa que a gente aprende no dia a dia é muito bom ainda, porque você desestressa, você relaxa e é muito divertido também, porque você tem que, tudo tem que contar ponto a ponto, né? A Rota Caminhos Franciscanos começa em Itambacuri e termina em Teoflotone. São 42 quilômetros de extensão, que as pessoas podem fazer a pé em até 2 dias ou de carro em aproximadamente 4 horas. Quem faz o percurso aproveita para conhecer as belezas naturais, conhecer também pessoas do meio rural, que agora se tornaram agentes de turismo receptivo. Karina fez o caminho franciscano a pé com uma amiga. Encontrou outras pessoas e conheceram o trabalho da Eliana e a Vanderléia. Karina diz ter vivido momentos inesquecíveis no trajeto. É um percurso maravilhoso. Ele te faz conhecer novas pessoas, viver novas emoções, né? E conhecer a si mesmo, porque a experiência é única, só quem faz mesmo para poder saber o que passa. Chega, estou arrepiando. É só quem vive mesmo nos caminhos franciscanos para saber o que é maravilhoso. O caminho franciscano tem paisagens naturais, alimentos e artigos artesanais, mas também tem brincadeiras pedagógicas. Longe da tecnologia, Luke mostra os brinquedos feitos com madeira que desenvolve raciocínio e lógica. A década de 60, né, da estação, as pessoas brincavam muito com brinquedos de madeira. Os nossos avós, né, brincavam muito com brinquedo de madeira. Eles mesmos faziam os brinquedos. Então é um pouco disso, é voltar no passado mesmo, sabe, com os brinquedos de madeira. E o brinquedo de madeira, ele é rico demais, né? A textura da madeira, o som da madeira, ele é real, sabe? É um som real. As crianças gostam muito de brincar com brinquedo de madeira, porque a durabilidade é fantástica, né? Não quebra com facilidade. E é um produto que veio para ficar, porque os oceanos não estão mais comportando tanto plástico, né? É plástico demais, aí toneladas de plástico por ano nos oceanos do mundo. Então, o brinquedo de madeira é uma boa opção para a gente estar ajudando a natureza, né? Transformar moradores da zona rural de Itambacuri e Teoflotone em agentes de turismo no circuito franciscano foi longo processo acompanhado pela Débora. Ela diz que agora as pessoas têm um trabalho
e a vida mais valorizada. Já tem alguns anos que nós estamos trabalhando com essas pessoas e a gente percebe a evolução que eles têm. No começo eles ficam mais acanhados, será que alguém quer conhecer minha história? Será que alguém vai se interessar pelo meu produto? Então a gente vai incentivando essa pessoa. Depois vem o apoio através das capacitações com consultores especialistas em artesanato, em atendimento ao cliente, em gestão do pequeno negócio, né? Até estar aqui com eles, né? Expondo seus produtos, comercializando, e é a fase do prestígio, né? Da gente ver, colher os frutos, vamos dizer assim. Então, eu fico muito feliz toda vez que eles vendem um produto deles e que algum cliente reconhece o valor daquele produto, que eles se sentem agraciados. Para mim, é o resultado assim, do trabalho que a gente desenvolve. É esse o nosso propósito. Das famílias fortalece a cultura regional, claro, e divulga os produtos. Isso é excelente.